Fala galera, beleza? Hoje eu vou passar o treino para vocês aí de LPO e Power, finalzinho aí o treino de core, ok? Vamos começar aí com a sequência de três exercícios: Muscle Snatch, Hang Power Snatch e Overhead Squat. Então vamos lá. Começando, ó, pegou o PVC, braço afastado, começa lá embaixo. Passa a extensão, finaliza o movimento, tá? Começa lento, pegou o movimento, acelera. Depois, Hang Power Snatch. Funcionou? Movimento. Ok? E por último, travei o cotovelo, faça Overhead Squat. Fechou? Essa sequência, vou fazer 4 séries. 3, 3, 1. Ok? Próxima parte aí, Squat Clean, Front Squat e Split Jerk. Então, primeiro, começo lá embaixo, pegada fechada, posicionei, estendi, tá? Finalizei. Começa lento, pegou o movimento, acelera. Depois, front squat. E por último, split jerk. Posicionei, finalizei. Tá? É a sequência aí. Também, usei 4 séries, 3, 2, 1. Próxima parte aí de power. Pode utilizar o PVC, tá? Ou qualquer peso aí. Movimento, posicionei, pele e tronco junto. Vou descer. Ok? Eles vão fazer 3 séries, 10 cada perna. Segundo movimento. Deitado. Posicionei. Levanta o quadril, trava o glúteo e seguro. Se tiver muito fácil, pode fazer com a perna só. Esses vão fazer 4 séries, 20 segundos de isometria. Como eu falei, se tiver fácil, pode fazer com a perna só. E por último, a parte de core. São 4 exercícios. Primeiro sit-up, canivete, canoinha e aí canoinha isometria, tá? Vamos lá. Esta sequência serão 4 séries, tudo 10 movimentos, tá? E o último segura por 10 segundos. Valeu, galera. Esse foi o treino de hoje aí.